família! E aí, mano, suave, cachorro? Então, molecada, antes de começar o vídeo aí, mano, deixa eu mostrar um negócio pra vocês, dá uma olhada aí, ó. Vira aí, cachorro! É! Chegamos a 21 mil inscritos, cachorro. É, mano, tudo aí é graças a quem? Graças a vocês, caralho. Mano, só quero agradecer a molecada que tá se inscrevendo aí, sempre deixando like pra nós naquela palhaçada, tá ligado? Que o bagulho é louco, mano, vocês tá ligados, isso daí só fortalece o canal. Bom, família, hoje sabadão, não fui fazer trilha hoje, vou ir amanhã no domingo, amanhã cedo, tá ligado? Acabar com a vida pro meio do mato, cachorro. E, mano, eu tava vendo nos comentários lá, tá ligado, cachorro? Muita gente perguntando da onde que eu sou, que cidade que eu moro, tá ligado? E, mano, eu sou da Quebrada, cachorro. Falando em Quebrada, acabou de chegar um nóia aqui em frente de casa, dá uma olhada. Vamos ver. Lá, mano, Patrícia. Então, mano, eu sou da cidade de Leme, firmeza? Interior de São Paulo, aqui perto de Campinas, Ribeirão Preto, tá ligado? Mais ou menos essa palhaçada aí, cachorro. E quero agradecer todos os comentários lá, bastante gente comentando, pá. Quero falar também que muita molecada tá vindo me chamar numa enseja, cachorro. Não tá dando pra responder todos, que o bagulho tá louco, firmeza? Mas eu olho lá mais ou menos um, respondo o outro na palhaçada. Tem que ter calma, cachorro, que uma hora eu respondo, caralho. Bom, molecada, eu tava reparando lá também, tá ligado? Que muita gente comenta assim lá no meu canal. Ô, Bruno, tô indo comprar uma Lander aí, pá, eu liguei ela lá, ela tá com barulho estranho no motor. Mano, bastante gente já veio falar isso pra mim, do barulho do motor da Lander, viado. E eu vou explicar pra vocês hoje o que é esse barulho, se é problema, se não é, entendeu? Eu pesquisei, fui lá na internet, pesquisei, troquei ideia com uns parça meu aí que é mecânico, tá ligado, cachorro? Nós faz a correria pra vocês, né? Então vamos lá, galera. Deixa eu ligar a Landinha aqui. Não sei se pelo vídeo vai dar pra escutar. Vai, ó. Deu pra vocês escutar mais ou menos, né? Não sei se tá dando pra escutar, uma batidinha. Mano, teve um colega meu, que ele comprou uma Lander também. Ele foi, regulou válvula, fez um monte de fita e não saiu esse barulho do motor. Eu falei, estranho, né, mano? Porque o barulho parece de válvula batendo, entendeu, cachorro? Estamos com a Lander do meu pai aqui, ó. A Lander do meu pai também faz o mesmo barulho, cachorro, ó. A Lander do meu pai é 2008, cachorro. A minha é 2014. Ó, faz o mesmo barulho, viado. O dele não tem ferramenta, ó. Estão escutando? Pode ver, eu não sei se pro vídeo dá pra escutar, mas todas as Lander faz esse barulho, viado. Mano, o bagulho é louco. No dia que eu peguei, eu estranhei também, pá. Aí eu trombei até uns mano meu, tá ligado? Uns mano meu. Cê é louco. Viado. Então, eu trovei os parça aí, tá ligado? Que tirou moto zero, mano. Zero. Tirou Lander 2016, 2017 aí. Aí eu falava pros caras desse barulho. Ele falou, mano, mas a minha também tem esse barulho, viado. É normal da Lander. Aí pesquisamos de lá, pesquisamos de cá, pá, tá ligado? Arara. Então, aí descobri o que é, cachorro. Mano, eu não sei se vocês conhecem motor de moto, não sei se vocês conhecem tudo a palhaçada, tá ligado? Mas esse barulho aí é da corrente do comando, cachorro. Isso, da corrente do comando. Quem entende de moto aí vai saber o que é, entendeu? Muita gente falou pra mim que é isso, entendeu? Mecânicos, pau, os caras falaram, mano, é corrente de comando, velho. Não adianta, não vai sair esse barulho do motor da Lander. E, mano, eu ando pra todo lado, velho. Dou grau. E eu só ando correndo, viado. Por incrível que pareça, eu só ando no pau com essa motinha, cachorro. O bagulho é louco, moleque. O que falaram pra mim foi isso, viado. Correndo do comando, entendeu? Então, se você está em choque aí por causa desse barulho aí, mano, pode ficar de boa, viado. Esse barulho aí é dela mesmo, não vai sair. E pode moer a coisa que o bagulho aguenta a pressão, cachorro. Firmeza? Então, barulho no motor, correndo de comando. A do meu pai ali também, ó. Faz o mesmo barulho. Galera, levei essa semana a CRF-inha pra tirar 3 peças dela, entendeu? Porque quando eu comprei ela, o cara falou, mano, eu vou vender essa CRF pra você, entendeu? Só que eu vou ter que tirar 3 peças dela, cachorro. Eu falei, firmeza, né, mano? Você já tinha falado pro cara que você ia tirar, beleza. Mas não vai comprar, cachorro, só ter calma, entendeu? O pezinho, vocês lembram que tava vermelho? Colocou o original dela agora. Tirou também a proteção aqui do pinhão, que era vermelha. Não sei se vocês lembram, tá até sujo, ó. O cara nem lavava aquele viado. E também o carce aqui do guidão, tava aqui, entendeu, cachorro? Ele também tirou. Bom, beleza, deixa lá pra ele, cachorro, né? Vai lá e vai comprar um bagulho tudo novo. Firmeza, cachorro? Vi nos comentários lá também, da CRF. Teve uns mano que comentou. Filha da o molecada fica favorando de bike aqui, cachorro. Vi uns caras comentando lá também no vídeo lá, cachorro. Mas aí não é CRF não, isso daí é uma XR com motor não sei o que, uma tornado com não sei do que, entendeu? Pá, mano, depois eu filmo você, cara. Então, viado, mano, já que vocês falam que não é CRF, tá aqui a prova, cachorro. Aí, ó, o bagulho tá até com o bagulho da Honda aqui, a nota dela, tá ligado, cachorro? Bom, tá aqui, achei, cachorro. Ó, dá uma lida aqui embaixo aqui, ó. Marca modelo Honda CRF 230F.
Espécie corrida, gasolina 2010. Firmeza, cuzão? Falei que o bagulho é CRF, caralho. Tá tirando, tio. O bagulho é louco, cachorro. Tá aqui a nota do bagulho. E outra, muita gente falou pra trocar a carenagem. Vou trocar, lógico. O bagulho não vai ficar preto. Por isso que eu não escolhi o nome dela ainda, entendeu? Vi lá muita gente comentando lá. Ô, coloca mosca negra, pente, sei lá, um monte de nome, cachorro. Cada nome esquisito, viado. O bagulho é louco. Nós vai estar mudando a carenagem dela aí. Depois nós vai escolher um apelido top, firmeza? Então é isso, foi mais pra mostrar mesmo aí. E a molecada tá aqui em frente de casa agora. A molecada quer mostrar o grau, cachorro. Vamos ver se a molecada domina. Vocês acham que eu não domino de baixo também? Vou dar uns grauzinhos pra vocês verem também na palhaçada. Vai, vem no RL, cachorro. Dá uma olhada, molecada. Tá gravando eu por quê, seu corno? Não, tá gravando o corno por quê? Você nunca viu um corno? Aqui, não, vou partir por cima dele. Não, vai ter que brigar, vai ter que brigar. Não, quer tirando foto do corno aqui. Não, ele tá tirando sarro de mim por quê? Esse é corno. Eu sou mesmo, mas não precisa. Não é não, caralho. Esse aqui é o Serjão, tá ligado? Ele morava aqui na quebrada antigamente, só que agora ele mudou. E ele é um corno conformado, entendeu, cachorro? Continua que eu gosto. Corno conformado. Ele já perdeu umas 3 mulheres? 3. Essa última aqui me rapou tudo o dinheiro que eu tinha. Meu carro, eu perdi meu carro. Eu sou um corno, mas sou um corno feliz. Entendeu, cachorro? Ele nunca desiste. Por mais que a mulher seja uma biscata do caralho, ele tá ali, ó, firme e pronto pra Porque outra. o amor, quando é verdadeiro, não é qualquer traição que destrói. Nossa, mas você é louco, viado. Como? Ah, não. O cara é um poeta, cachorro. O cara é um Einstein, o Gordinho diz, mano. O maestro, viado. Mesmo com a mulher que trair. Ó, escuta. Porque, não você também. Você tem a cara de corninho também. Mesmo que a mulher trair. Meu pai saiu com a minha mulher, mas quer dizer, presta atenção. não foi culpa dela. Foi o encosto que estava no corpo dela e o espírito que obrigou ela a sair com meu pai. Não foi ela que quis. Porque ela sempre me amou. E eu sempre amo ela. Apesar que nós se larguemos, mas ela tá aqui. Agora dá lição de moral pra ele aqui, Entendeu, filho? Agora que nem você mesmo. Moleque é cachorro. Olha lá, olha lá. Bruninho, filma ele falando. Nem você é o tipo de travesti. Um travestizinho legal, mas vai em frente. Ele é um corno. Os caras é tudo trabalhado da cabeça, viado. Você é louco, mano. Ó, o grau não para, cachorro. Ó. Vai, molecada de chave. Então, galera, foi um vidinho mesmo pro canal não ficar parado, tá ligado? Que a molecada aí, pá, dando um grauzinho, pá, o outro falando da vida dele aqui, que ele já foi corno. E o outro mais corninho. O outro ali é mais corninho ainda. Olha lá, saiu correndo. É essa vida aí, caralho. Viu, família? Foi isso aí então, mano. Mais um vidinho aí pra falar pra vocês da Landa lá, que muita gente me perguntou lá nos comentários, tá ligado? Sobre o barulho no motor. Essa fita aí que eu falei pra vocês, é correndo o comando. Amanhã, na parte da manhã, vai ter trilha e a molecada tá de chavando no grau. A molecada de chava, cachorro. Aqui em frente de casa à noite é tudo disso daqui, ó. Grau e mais grau, cachorro. Firmeza? Então é isso aí, molecada. Fica com Deus aí, tamo junto na palhaçada. A PP vai encerrar o vídeo aí, ó. Falou, galera, se inscreve no canal e deixa seu like.